Ele não vai falar nada? Shhh. E se ele desistir? Ele não vai desistir. Calem a boca. Acho que o homem travou. Ele devia era voltar pra casa e deixar quem entende do assunto fazer isso. Filhos de Israel e 30 mil homens de Judá. Você quer que eu fale com eles? De Israel! Hoje, o nosso inimigo se apresenta à nossa porta, ameaçando nos devorar. Hoje, eles nos enviam palavras de morte e destruição. Sua promessa: nos devorar e exterminar completamente o povo escolhido por Deus. Não, eu nunca estive em uma batalha. Assim como muitos de vocês também não estiveram. Podemos vencer pela nossa capacidade. Nós podemos derrotar inimigos maiores e mais bem preparados do que nós. Não! Não com a força do nosso braço. Não pela nossa própria capacidade, mas por aquele que escolheu a mim e a você para este dia. No que depender dos amonitas, hoje ainda teremos os nossos olhos arrancados. Mas o que eles não sabem é que a nossa dependência vem daquele que criou os céus e a terra. Eles ameaçaram os homens de Jabes de Gileade e juraram os envergonhar e os aniquilar. Pois bem, aqui vai a nossa resposta!